Aqui mais com a série nova do vídeo, né? Mais uma série que eu tô colocando aqui de como colar, né, a tela do celular, né? No caso aqui eu tô com Samsung Galaxy A12, também serve pro A02. É a mesma tela. Vamos lá para ganhar tempo do vídeo. Eu tô utilizando a extratora, a chave extratora para abrir o aparelho. Esse vídeo aqui é vídeo para técnicos, né? Técnico iniciante. Não para você cliente que deseja economizar uma grana, mas se caso você quiser fazer, faça por conta própria. Normalmente eu uso uma espátula, alguma coisa para abrir. Quem me conhece no canal sabe que eu não utilizo espátula. Quem não tiver unha, igual no caso aqui eu praticamente estou sem, normalmente utiliza a espátula. Essa espátula aqui não é certa não, eu utilizo ela para estar abrindo o aparelho aqui, ó. Aos poucos, mas essa espátula aqui é bem mole. Isso aqui não vale nada, não. E na realidade